Os caras ali tá tretando, então tá beleza. Beleza, mano. The truth. Fala aí, galera. Beleza, eu sou o Matheus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente vai jogar Skywars absurdamente absurdo e insano. Tamo de volta já, depois de alguns dias, claro. Tava vendo aí o que é que eu ia fazer pra vocês, mas eu não tive ideia, então vim gravar Skywars mesmo. Vamos embora, mano. Essas partidas que foram gravadas foram insanas. Eu tô aqui depois da gravação. Então, deixa o seu like, se inscreve no canal, mano. Se você puder tá deixando aqui pelo menos a meta de 30 likes, mano, eu vou estar muito agradecido. Se inscrevendo no canal, tamo junto, é nóis, mano. E vamos lá pro vídeo. Roda, editor. Vai. Beleza, mano. Primeira partidinha aqui. Já tamo no mapa Aqua. Eu acho que o cara erra o chão, mas beleza. Se vir um Charmin, já sabe, mano. Opa, 16. Mas eu acho que a bolinha de neve não teleporta mais, mano, pra dar ali tanto assim. Não disse? No bolinha de neve não teleporta, mano. O Claudio está atualizando agora, mudando algumas coisas do servidor. E vamos embora, mano. Aproveitar ao máximo essa partida. Tem que ser muito louca, muito absurdo e intenso. É, sei lá o que eu ia falar. Mas tem que ser intenso, ó. Já caiu o cara, tá vendo? É isso que dá, mano. Vocês derram o chão, ó. Você não consegue fazer nada, velho. Ali está o cara. Beleza. Beleza, eu não sei como é que eu errei isso, mas beleza. Ah, você vai, viu? Você vai, cara. Você vai. Pode confiar que você vai. Você vai, viu? Aí. Ah, não, mano. Nossa, mas tá mais um. Tá doido. Aí, ó. Falou, meu mano. Tamo junto, é nóis. Oh, olha. Tchau. Beleza, galera, tô aqui no tribute. O servidor tá meio vazio e tamo de tarde, mano. Mas pelo menos não tá lagando até agora. Espero que ele não me atrapalhe lagando, né? Porque se atrapalhar e lagar, mano, aí é peso. Então, vamos pegar os itens. Vou tentar trazer o máximo de vídeo antes que comece as aulas online. Eu não vou poder trazer vídeo porque eu vou estar em aula online, né? Mas não sei dar um esforcinho pra vocês pra trazer vídeo. Então vamos embora, ó. Peguei. Beleza, aqui, ó. Vou precisar de uma maçã, né, mano? Pra aguentar o tranco, porque senão já era. Vou colocar aqui, beleza, já fez. Vamos subir aqui. Vem pegar por aqui. Vou pegar aqui, ó. Pega os itens. Já faz a... Eita, já faz a ponte. Beleza, já pega isso aqui, ó. Beleza, cara, tudo certo. Tudo certo. Deixa eu ver se tem alguém atrás de mim, não tem. O cara ali tá tretando, então tá beleza. Beleza, mano. Damn! Beleza. Se não fosse gravado, ninguém acreditaria. Não é possível! Não é possível! Não é possível! Beleza. Beleza, ganhamos. Beleza, mano, eu tomei mais uma no tribute aqui. Mano, como assim eu ganhei no arco, velho? Que conversa da puxa, eu achei que eu nunca mais ia fazer aquilo lá. Aquelas paradas da flecha lá. Flecha em movimento, tu é doido, né? Tô sabendo ainda, mano, ó. Rumo a 200 inscritos, mano. Muito obrigado a todo mundo que divulgou ao Madison, ao Porco-Aranha. A todo mundo que mandou aquela divulgação marota. Tamo agora em 103 inscritos, mano. Espero que chegue a 200, claro. E vamos embora, mano, continuar o nosso legado aqui, nesse novo canal aqui. E se vocês puderem estar deixando pelo menos 30 likes nesse vídeo, eu já vou agradecer muito, mano. Vai ser muito hardcore. E é isso aí, mano, é versus zóio. Bora lá, pegar minha marreta. Deixa eu colocar aqui os itens. Beleza, petróleo de ferro é melhor. Arco, me salvando na outra partida. E simbora, mano, ó. Vou colocar aqui, depois vou fazer um desafio de Skywars, claro, pra... Não ficar só assim, né, mano? Fazer um desafiozinho de Skywars, só o Basics. Embora, mingau. Beleza. Ó, tem 3 players juntos comigo. Agora vai ter 2 players. Não diz. E... Embora. Beleza, vou precisar disso. Isso aqui também. Embora, mano. Embora, mano. Olha que mentira.
É isso que eu não gosto de Acrode, mano. Quando ele larga, velho. Beleza. Quem é que vai vir aqui? Beleza, o cara vai vir por aqui achando que eu vou por ali, mas eu vou por aqui. A mina vai usar arco comigo. Mas eu já vou ter. Opa aí. Não tem como tu ter acertado esse hit, né? Porque tu não é a rainha do PVP, mano. Beleza, ela não vai vir agora, então tá de boa. Desceu. Opa aí. Opa aí, mano. Ah não, minha Cece tá bugada agora que eu percebi. Mas ignora isso que dá pra nós resolver. Ui. Beleza, já foi sim uma. Não chama de hack não, querida. Aqui é o matizão. Beleza. Ah, foi fraca. É beleza. Beleza. Já vamos subir por aqui, que ele esqueceu de tampar. Ah, mano, desbuga assim. Ah, mano, todo mundo tá com picareta comigo não, né? Morreu. Ainda não morreu, mano. Falou. Vencemos. Vamos pra mais uma partida. Última partida no tribute de novo, mano. Sempre no tribute agora, velho. Era massa que o servidor colocasse pro cara ir mapa aleatório, mano. Seria doideira. Eu acharia melhor, né? Não sei. Mas fazer o quê? Vamos embora, mano. Eu ainda vou mudar essa skin. Colocar umas coisas a mais. Mas, ó, ela tá bonitinha até, mano. Tem que falar a verdade. Ela tá, ó. Tapa na marreta. Deixa eu já descer aqui e pegar os itens. Mano, 200 inscritos eu vou fazer live. Eu tava pensando aqui. 200 inscritos eu vou fazer live. Pode ficar tranquilo, mano. Vai ter as livezonas do mate. Mas vamos embora, mano. Vamos subir. É. A meta agora é crescer, mano. Junto com vocês que estão me ajudando muito. Eu agradeço pelo feedback que vocês estão dando. Que tá incrível isso, mano. Esse feedback que eu tô agora, mano. No canal antigo eu demorei quase 2 anos pra conseguir fazer isso. E muito obrigado, mano. Vocês são muito legais. E a mina tá rushando no cara ali, velho. Como assim? Ó, tá todo mundo rushando no cara. O cara é youtuber, mano. O cara tem tag youtuber, galera. Perdi. O cara ali tem tag youtuber, mano. Beleza, Biel Ambu aqui. Falou, morreu, 2 tapas. Mas jogou bem, jogou bem, jogou fino. Vamos embora, mano. Pode perder tempo não. Simbora. Ah, minha armadura tá ruim, mano. Mas vamos embora. Tenho com acessibilidade bugada. Eu ainda tô fazendo alguma coisa. Beleza, ó. Tem 2 players. Beleza, ali, ó. Tá o último cara. Vou atrás dele, mano, pra terminar essa partida logo. Eu acho que vai ter 5 partidas nesse vídeo. Não sei. Ou vai ter 4, não sei. A lista aí, eu acho que ele tá off, mano. Tá não. Ó, pra isso. Beleza. Ah, mano, ela vai ficar correndo. Acelera ele, tô pra nós. Beleza, ela vai usar o gravetinho. Gozou não, se matou, beleza. Vamos embora pra última partida. E a última partida é no tribute também, mano. Hoje é o dia do tribute. Só a primeira que foi no Aqua, se eu não me engano, né? Então vamos pegar logo esse baú. Só o Basics. E vamos embora, mano. Muito obrigado de novo, né? Pô, você está me ajudando, mano. Porque se não fosse vocês, eu já teria parado e desistido, mano. Porque perdeu o canal de mil inscritos, cê é louco, mas já tô superando, mano. Ó, cê vou. Isso, embora. Ah, deixa eu ver, vou subir por aqui. Claudio X tá atualizando muito, mano. Pelo menos isso, né? Tem que tirar. Tem que colocar a atualização zero lag, mano. Porque 250 de ping, mano. Cê é louco. E olha que esse ping aqui é bom no servidor, mano. Pra você ver como o bagulho é hardcore. Ah, beleza. Beleza, ó. Esse aí vai me combar. Ó. Esse aí vai me combar, mano. Esse aí vai me combar. Ele ainda ia conseguir fazer ponte. Mas beleza, mano. Vai ter nada de bonito nesse vídeo, porque só tô fazendo coisa. Ixi, peraí. Peraí. Só quer dizer que você é B. Quer dizer que você é desse, que vai cair no ponto também. Deixa eu ver se vai. Aí foi. Falou, meu rei, tamo junto. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, mano. Vai me ajudar bastante. E é isso, chat. Ó, o cara tá me seguindo, não sei por quê. E muito obrigado, né, mano? Vocês são foda, ladrão. Você é louco? Ah. E simbora, mano. Até o próximo vídeo que a gente se vê por aí. E é isso.